dançando jive, Sofia e Matheus. Sofia, Matheus e Bela, venham para cá. Poderosíssima essa MC Sofia. Sofia, Matheus e Bela. Sofia, vem no... moleque. Você acha que você conseguiu passar toda a força que você passa nas suas músicas, toda a garra da mulher e tal? Cara, na boa, eu vi você dançando, cara, eu já mandei vontade de dançar. E aí? Não é? Eu acho que sim. Sou muito grata de estar aqui, mas o jive é um desafio, mas a gente conseguiu. Eita! Cara, muito bom. Parabéns, Matheus, por pegar essas duas mulheres com essa força toda, cara. Tu tem que ser muito homem, viu? Parabéns, parabéns. Obrigada. Que a Bela é um furacão. Pegou o tufão junto com o furacão, coitadinho. Gente do céu. Vem cá, ô Jaime, você acha que dançar jive para jovens, para criança, é melhor do que para adulto? Eu acho que é perfeito, encaixa como uma luva. Tem uma pilha nova, sabe, que não está gasta ainda. Então a gente vê a explosão, a gente vê a alegria, é uma coisa impressionante. Eu consegui ver o jive, eu vi jive, um dos melhores que eu vi aqui. E, rapaz, você deu conta. Se o dançarino às vezes influencia a dançarina, nessa dança, ela jogou energia pra você. Você capturou e, ó, mandou bem. É isso aí. Não, é das duas, né? Das duas, porque a Bela... A Bela é a cara, ela dançando, me lembra a Bela dançando, cara. Não é, gente? Fê? Eu achei muito interessante essa mistura. Olha que exemplo de um rojão, de uma adrenalina e de uma elegância, de um acabamento, de uma técnica. Não, vocês se mesclaram de uma maneira tão gratificante, tão correta, tão bonita, que foi o que o Jaime falou, nos emocionou, e uma qualidade. Isso é punch. Isso é Dance Brasil. Isso é Dance Brasil. É Dance Júnior. Paulinho. Sofia e Matheus, que energia. Você viu? A energia não acabou até agora. Não. Vocês criaram isso e está continuando. E isso também deve à Bela, essa energia que ela traz. É impressionante. E olha, parabéns. Uma coreografia dificílima de ser dançada. E vocês deram conta do recado. Eu estou aqui passado com a qualidade deles. Porque é muito difícil fazer isso que eles fizeram, sem nunca ter feito antes. Parabéns. Muito obrigado pelo presente. Viu, Matheus? Parabéns. Pode subir, vai. Vai, vamos lá. Olha, eu vou confessar que eu tô muito feliz que eu não tenho que votar, viu?
Tá difícil demais. Todo mundo aprendeu a dançar aqui e muito bem, viu? Parabéns pra vocês. Vem pra cá, Sofia, vem pra cá. Aê, representou demais. Parabéns, viu? Parabéns pra todos vocês. E eu queria saber, depois desses dias que você passou com a Bela e também com o Matheus, se já dá pra pensar em umas coreografias novas pros seus shows? Já quero até que ela faça novas coreografias pra me poder fazer no show. Quero sua participação também, estou super feliz. E sim, toca aí, toca aí. Vamos às notas. Jaime Arocha. Eu nunca dei tanto 10 na minha vida. Fernanda Chama. Nem eu, 10. Eu não posso deixar pra trás, é 10. 30 pontos! Que demais! Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.